Ei, Flávio, tudo bem? É jogador mesmo, hein? Hein? Ei, Cláudio, tudo bem? Vai ter um papo com vocês hoje, né? Olá, pessoal, eu tô aqui com o Flávio, né? Cláudio, nós estamos aqui batendo um papo e vamos aí conhecer um pouco da história aqui do Flávio, né, Flávio? Como todo brasileiro aí, um jovem, apaixonado por futebol, treino lá no Betânia, escolinha do Betânia, quanto tempo já? Já faz um ano. É, e aí, o que é que mudou? O que é que você pensa assim que mudou na sua vida quando você conheceu a escolinha do Betânia? Ah, me ajudou muita coisa em várias características, né? É, tipo assim, me ajudou a minha fase de chute, meu físico, minha percepção de jogo. Ajudou a jogar em outras posições, não só na posição que eu mais jogo, mas sim em outras, né? É, e também lá eles são muito educados também, são pessoas que gostam de trabalhar com crianças e gostam de trabalhar com futebol e ajudam nós em qualquer coisa ali que nós precisamos dele. Poxa, bacana, então, não é só um monte de menino brincando de bola, correndo atrás da bola, Não, não. É, tem é técnica você. mesmo, né? Você já tinha treinado em alguma outra escolinha? Aqui em Patinga não, eu treinava em outra escolinha lá da minha outra cidade. Você veio da onde? Eu veio de Abricampo. Ah, de Abricampo, então, bacana. Então você já veio, já conheceu logo o Betânia e já foi pra lá, matriculando. É um sonho você jogar no futebol, é um sonho, né? Sim. E qual time você torce mesmo de coração aí? Flamengo. Ah, é Mengão, né? É isso mesmo, mas qual a posição que você joga de verdade? Eu jogo no meio, No meio. meio atacante. Veloz, né? Rápido, magro, né? Assim, corredor, né? Agora tem que ficar forte para conseguir fazer ser um bom atacante, né? Deixa eu te falar uma pergunta aqui. Com a reforma lá do campo do Betânia, o que que você acha que vai mudar para a escolinha, para o time do Betânia, para a escolinha de futebol e para o Flávio? É, minha opinião, a gente vai ser, tipo assim, mais, como pode dizer, vai ser mais reconhecido, né? Porque, tipo assim, lá eles falam muitas coisas sobre nós e, tipo assim, não muitas pessoas que conseguem olhar pra gente tipo assim, com a reforma que tá daquele jeito. Aí, quando a gente for reformar, aí eles vão olhar a gente com outro olhar. Tipo assim, mais crianças vão para treinar, mais pessoas vão lá pra ver a gente jogar. E assim a gente vai conseguir ter mais espaço nos campeonatos. Bom, então assim, é bom que mais pessoas envolvam naquilo ali, né? Mas de certa forma também a reforma do campo, o gramado ficando melhor, para quem é atacante, você gosta de ver a bola rolar e fazer gol, deve ser melhor, né? É bom. Tapete, né? Tapete. Mas você quer chegar onde mesmo? O que é o seu sonho mesmo como jogador? Ah, meu sonho é chegar no profissional e jogar pelo meu time. Não só pelo meu time, mas na Europa. Bom, então isso mesmo, hein? Melhorar a vida, né? É, O futebol ele tem essa característica, ele melhora a vida das pessoas também, não só com a saúde, mas financeiramente você imagina que vai ser muito bom. bom demais. Vou poder ajudar minha família demais. Vou conseguir pagar as coisas pra eles e tal. Vão precisar só de mim, assim, porque eu gosto de depender de mim, né? Aí vão precisar só de mim pra pagar as coisas pra eles e tal. E viver bem, né? E passear, né? Trabalhar, né? É isso mesmo, Flávio. Eu espero que você tenha sucesso, que você consiga realmente fazer o melhor, principalmente do Betânia, né? Quando você está nascendo, para a gente poder levantar a bandeira do Betânia e levar. Porque eu também sou aqui do Betânia, viu? Eu queria ter tido a oportunidade, né, de brincar lá no. Jogar no Betânia e ter participado de uma escolinha de futebol do Betânia, igual você participa hoje. Mas na minha época não tinha, né? Então hoje a gente tem que. É só incentivar. Por isso que eu estou aqui hoje, para te incentivar, para você continuar. Pessoas como você, crianças, adolescentes como você também, possa ter essa oportunidade. Eu vou com o campo reformado, que eu também estou ansioso para ver, né? Daqui a pouco eu vou lá para me ver como é que está lá já, meu pontapé inicial, eu quero ver daqui como vai ficar daqui nos dias, tá bom? E agora, gente, eu vou conversar com a Cláudia. A Cláudia, a mãe do Flávio, é incentivadora, né? Como toda mãe apaixonada, né, Cláudia? Isso. Incentiva o filho, nós vamos bater um papo com você, para a gente tentar também ver esse outro lado, né? Não só dele como pretenso jogador, profissional, porque hoje ele já é um jogador do Clube Sport Betânia, da Escolinha. Mas ele quer chegar muito longe. E você, como que você vê isso? Como você vê essa paixão pelo futebol? Ah, Lei, a paixão dele já vem desde criança, né? O pai dele já incentiva ele desde pequenininho. Então, desde quando a gente morávamos em Abricampo, que tinha a escolinha lá, pegava os meninos desde a idade dos 4 anos, lá, o Zezinho. E assim, foi indo. Aí resolvemos vir embora aqui para tentar a vida aqui. Aí, tá, sua mãe, mas eu vou parar de jogar bola?
Falei assim, não, não vai parar, nós vamos procurar um lugar para a gente te colocar. Achamos o Betânia. Aí teve o projeto, eu falei assim, não, nós vamos tentar. Corri atrás, conversei com o Pedro, tudo, consegui colocar ele lá no projeto e ele está vindo até hoje. E assim, ali eles ensinam bem, muito bem as crianças, incentiva também, porque é bom também incentivar, eu vejo o lado que eles incentivam as crianças a estar colocando o futebol junto com a escola. Então você quer dizer assim, eu entendi o que você falar, mais ou menos é. Primeiro que algum, todo jogo, todo esporte, né, que é de grupo, de conjunto, ele também faz o relacionamento, melhora o Fala. relacionamento, melhorou o relacionamento do Flávio com os Ó. colegas, com a família, com as pessoas. O que você pensa assim? Melhorou demais da conta. Depois que ele entrou, ele viu, ele teve uma outra visão. Aqui em casa ele melhorou demais. Na escola, então, agora só tira nota 10. Amém. Antes só queria ficar no celular. Aí lá eles mostram que as crianças que tem tudo tem hora. Tem hora para jogar, tem hora para celular, tem hora para a escola. E o Pedro consegue mostrar para eles que sem a escola ele não consegue levar o futebol para frente. Então tem que unir os dois. E sempre estar obedecendo dentro de casa também para conseguir ir para frente também. Ele conseguiu passar isso, e graças a Deus. Depois que ele entrou lá, ele melhorou demais na conta. E assim, você viu, a gente batendo papo, você viu o sonho dele, né? E você acredita, incentiva, a parte de mãe, a parte de torcedora. Como é que você vê assim? Você pensa nele lá na frente? O que você pensa? Olha, meu filho vai estar no Rio, lá no time do coração, né, que é o Mengão, mas vai estar na Europa. Conta aí pra gente, assim, aqui com a vontade. Ele, se deixar, é o É a dia sua, inteiro. amor. Agora eu quero ver a Assim, mas sua. ele, se deixar, é o dia inteiro bola. Aí eu brinco com ele assim: pelo amor de Deus, deixa eu descansar um bocado a bola, que vai bater na bola na minha cabeça, que vai doendo. Aí eu falo com ele assim: ele fala assim, mãe, mas é meu sonho. Eu, assim, eu sei que é seu sonho, nós vamos tentar te ajudar. Então toda vez que tem campeonato, a gente tira a foto, a gente posta, a família toda gosta de ver o sonho dele e ajuda. Quando às vezes a gente não tem condição, ou uma chuteira estraga, a gente não tem condição, reúne a família toda, ajuda a gente a comprar a chuteira para ele, mas não deixa ele sem jogar o futebol, porque eu gosto de ver, assim, o mais que eu não consiga, mas eu luto para ver os sonhos deles se realizar. Aí fala comigo, eu quero ver, um dia eu vou estar lá na Europa. Não, você vai. Depender de mim, você vai, de mim e do seu pai. Por mais que a gente tenha que trabalhar o dia inteiro, a gente vai colocar o celular. Eu sei que você está A gente vendo. fala com Estou ele. sentindo a sua emoção, estou vendo seu coração aí o coração na ponta da chuteira, e o seu coração aqui na frente, meio na mão, no braço, né? De mãe, O de que guerreiro e de puder, pai, né? a gente faz. Você acredita então no Betânia? Você acredita no projeto? Ó, e é lógico, E a gente Betânia. tem que. Porque eu falo assim, porque para mim isso é importante, que eu também sou uma pessoa que acredita nesse projeto. E eu quero estimular cada dia mais. E se a gente mostra, a gente consegue ver. De quem uma pessoa que, de certa forma, é beneficiada por um projeto como esse, ouvir dela é muito bom. Porque ele é apaixonado por futebol, mas você, mãe, você vê de um outro lado, né? Então, assim, a pergunta bem direta de novo. Você acredita no projeto? Acredito. E você acredita que vai dar certo, que nós temos que incentivar mais? Vai, o esporte precisa de um incentivo, né, Lei? Sempre precisou. Não é só atividade física, né? Né? Sempre precisou. E isso, para os jovens de hoje em dia que gostam de um futebol, tem que ter um incentivo. E o Betânia está aí para poder fazer isso, entendeu? É um lugar que foi bom para ele, está sendo bom. E vai ser bom para muitos que vão entrar, porque ali foi um lugar acolhedor para ele quando ele entrou. E está sendo até hoje, entendeu? Então, assim, é bom, está incentivando. Isso é uma coisa boa que você está fazendo para os jovens daqui de Patinga. Então, assim, Cláudio, agora é realmente falar direto para ele, para o Flávio, né, Flávio? Eu fiquei muito feliz de conhecer você, de conhecer a sua história, né, de saber que você está realmente dedicando. Também ver o apoio que você tem na sua família, né? E a família é muito importante para a gente. Eu estou vendo aqui, essa bola aí está bem, né, usada mesmo. Você treina bastante, né? Demais. Bastante. Então, assim, deixa eu pegar. Pega ela para me ver aí. É, essa mola aqui é para já
já bateu bastante. Demais. Né? Já deu muito chute, né, pra treinar, né? Eu fico ali no cantinho, tendo um chute ali todo dia. Pois é, mas nós vamos encostar ela, né? Que eu trouxe um presente. Entendeu? Essa bola é sua? É. Não, na verdade, é o meu amigo que me emprestou pra eu treinar, né? Ah, não. Então você vai ter um presente, eu acho que você vai ganhar um presente, nós vamos substituir ela, viu? Segura ela aqui. Então. Aqui, ó. Aqui eu trouxe um presente pra você aí, quer dizer, é uma coisa simples, mas tem tudo a ver com você. Abre aí pra gente ver aí. E aí, bicho, é falar com você é o seguinte. Incentivar você que você não desista mesmo não do seu sonho não, tá, cara? Você é um maravilhoso, um bacana. Um ideal bem informado que você quer. Sim. E a disciplina vai fazer muito parte da sua vida para isso aí. Você quer ter sucesso. Uhum. Mas eu desejo que você tenha sucesso mesmo, que você chegue longe onde você quer, que você não esqueça dos seus princípios, né? Das suas bases, das pessoas que te ajudaram e principalmente da família de Deus. Entendeu? Eu acho, uhum, que a gente tem que estar bem focado nisso aí. Eu tenho certeza que se você não deixar de olhar esses princípios, respeitar a sua família, seus pais, e pedir a Deus direção, você vai chegar muito longe. Estou torcendo você, tá? Obrigado. Pessoal, o Flávio, aquela criança que nós conhecemos, ele treina aqui no Clube Esporte Betânia. O Clube Esporte Betânia foi um clube fundado em 1977. E aqui várias crianças já tiveram o seu sonho iniciado jogando futebol. Através da emenda impositiva, nós podemos direcionar uma verba para ser reformado aqui o gramado desse campo com sistema de irrigação. Emenda impositiva é um instrumento que os vereadores da cidade de Patinga podem direcionar verbas para serem utilizadas na saúde e entidades como essa aqui do Betânia. Numa área de 6 mil metros quadrados, como é o Clube Esporte Betânia, nós podemos indicar essa emenda impositiva para que várias crianças, várias famílias possam ter seus filhos tendo a oportunidade de treinar o futebol. E assim a gente fica muito feliz que nós podemos indicar a nossa emenda impositiva aqui para o Clube Esporte Betânia e poder propiciar isso. Estou muito feliz. Pessoal, futebol é um esporte que contribui para a formação humana. Eu estou aqui com a Dayana. A Dayana, ela é incentivadora do filho, que é o Juan, que vem aqui acompanhar e traz aí o Juan para treinar. Como que é essa história aqui do Clube Esporte Betânia com o Juan, com você e com sua família? É uma experiência muito lucrativa, né? E no desenvolvimento da criança e ajuda muito na... como é que fala? É no tirar eles da rua, né? Que é onde que a criança vai crescer mais com a experiência. O Juan é um atleta aqui do Clube Esporte Betânia, igual o Flávio. Então, Juan, como você sente sendo um atleta do Clube Esporte Betânia? O que você acha dessa reforma aqui no campo? Você está gostando? Fala um pouco da sua história aqui com o Clube Esporte Betânia. Eu tenho um ano e quatro meses aqui nesse campo aqui. E tem muitos anos, né? E lá a gente mudou para o campo de Tiradentes, só para fazer a reforma, e a gente vai voltar aqui. E vai ser um campo bonito, bom, gramado limpinho, a expectativa é grande. Você quer jogar bola mesmo, né? Você gosta de futebol, né? E os treinadores? Os treinadores é bom. Bom? O Pedro e o Túlio é bom. Bom, né? Isso aí. E agora nós vamos mostrar que esse clube é um clube de família, conversando agora com a Dona Aldelina, que é a avó do Miguel. Dona Aldelina, fala pra gente um pouco aí da história do Miguel e da senhora como incentivadora do Miguel aqui no Clube Esporte Betânia. Eu descobri esse campo aqui e fiquei sabendo sobre o treinador, né? O Túlio, o Pedro, eles falavam muito dele. Aí eu tirei ele e falei, ah, ele tava em outro campo. Aí falei, ah, já que lá, eu vou transferir ele pra cá. Eu tô gostando muito daqui, gosto dos treinadores, né? E ele também gosta demais. Isso aí é fanático pra jogo, né? Se falar não vai, aí a pirraça tá feita. Mas eu estou contando com a melhoria, né?
que graças a Deus, Deus abençoou que vocês resolveram a melhoria daqui. E eu espero que seja melhor para eles, porque antes estava como estava muito ruim, né? Mas agora espero que seja uma coisa melhor para incentivar eles mais ainda. E Deus abençoe que vocês coisas o mais rápido possível. Miguel é atleta aqui do Clube do Esporte Betânia. Miguel, fala para a gente a expectativa. O que você está esperando da reforma desse campo? Como que você gosta de jogar aqui nesse campo? Se o campo é bom, se os treinadores são bons, se o projeto é bom, conversa com a gente. É, a reforma do campo é boa pra gente, né? Porque quando a gente chutava a bola, tocava a bola pro companheiro, ela se saía quicando, não dava pra ele dominar. Aí agora, se Deus quiser, vai melhorar muito. Bom, o Túlio, o Pedro, tudo bom. Mas tem uma que brinca com a gente. A mãe, aí é bom. A expectativa sua é boa, né? É. Você quer ser atleta do Betânia, você quer ser atleta do Betânia. Levantar a camisa, levantar o troféu quando ganhar, né? É. Você já disputou quantos campeonatos aqui no Betânia já aqui? Um só, um Patinga Cup. E aí, como é que foi o resultado? Foi bom? Bom, pra gente sim. Ah, então parabéns, viu? Aqui no Clube Esporte Betânia, nesse campo, funcionam dois projetos sociais de futebol, onde 160 crianças participam do projeto Escolinha de Futebol e 80 no Futebol dos Sonhos. Ou seja, quase 250 crianças praticando esporte, jogando futebol aqui nesse campo. E o Pedro é um dos idealizadores desse projeto, professor. Então, Pedro, fala para nós um pouco, o que você vê de bom, qual que é a sensação que você tem, o que você vê quando essas crianças chegam aqui para treinar futebol aqui no campo? Então, Lei, quando as crianças chegam aqui, elas chegam entusiasmadas, muitas com sonho de se tornar jogador de futebol profissional, e nós procuramos sempre oferecer o melhor do nosso trabalho aqui em prol das crianças, né? E essa melhoria no campo, essa reforma, né, desse gramado, o que, que vai impactar no projeto social e na vida dessas crianças jogando futebol aqui no Betânia? Sem dúvida, nós todos estamos muito entusiasmados com as melhorias que estão sendo feitas. A troca de gramado, ela sem dúvida nenhuma vai proporcionar uma melhor qualidade nos treinos, vai evitar que as crianças se machuquem. Então, são muitas melhorias e que nós todos estamos muito felizes e contentes com essa reforma que está sendo realizada. E estão aguardando mesmo que as obras iniciem, continuem e terminem, né? Estão sempre cobrando a gente aqui. Graças a Deus agora a reforma de fato iniciou. Então, estamos todos muito entusiasmados com o término dessa reforma. E se Deus quiser, vai melhorar e vai ajudar muito na qualidade de treinos posteriores. Dos 46 anos de fundação do Clube Esporte Betânia, há 8 anos o Zé Geraldo, o Zezé, é o presidente do Clube Esporte Betânia. Zezé, com a reforma desse campo, com a reforma do gramado, o que vai representar de positivo na vida das pessoas que utilizam esse campo, na vida das pessoas que gostam do Clube Esporte Betânia e das crianças que têm os projetos sociais aqui? Tá. Primeiro, né, é uma satisfação, uma honra ter você aqui no campo. E com a reforma desse campo sendo realizada, vai melhorar muito para nós aqui. Na verdade, isso é um sonho nosso, né, ter a reforma desse campo. Isso começou, igual você falou, 45 para 46 anos, lá atrás, né? E hoje, pela primeira vez, a gente vai estar podendo ter um gramado aqui com qualidade. Tudo isso graças à emenda que você destinou para cá, para a gente. Então, a gente está aqui também para poder estar agradecendo e dando continuidade. Essa obra começou essa semana e a gente tem um prazo aí para terminar ela e estar executando, né? Mas desde já agradeço já a tua presença e essa indicação aqui para o nosso campo de futebol. Então, você quer dizer que a emenda impositiva, né, destinada pelo nosso mandato para o clube, vai impactar de forma positiva aqui no campo Betânia. O que vai ser feito de verdade? Então, essa emenda que você mandou para cá, que você destinou para nós, ela vai ser feita, a utilização dela aqui, numa construção de uma caixa d'água, que essa caixa d'água vai auxiliar na manutenção do gramado. A gente vai fazer o plantio, vai fazer a terraplanagem do campo, o plantio da grama nova, e a caixa d'água ela é necessária para a manutenção do campo, onde a gente já tem aqui o sistema de irrigação, a gente vai dar uma manutenção dele para que ele possa dar a condição do gramado ficar em boas condições para a parte de futebol. Então você acha que isso impacta mesmo na vida, não só do Clube Esporte Betânia, mas também da comunidade do Betânia? Impacta sim, porque isso é um campo central. Hoje a gente tem a escolinha, tem o pessoal do amador, tem os veteranos, tem os pioneiros que jogam aqui à noite, e é um local onde passa pessoas toda hora. É um campo onde as pessoas estão presentes, o público está presente. Não é num canto, não é afastado. É um campo central, uma região central. Então isso aí, ela agrega, né? Você vai jogar futebol, que eu também jogo,
você está no campo de futebol, você tem um torcedor, pelo menos para te estar ali dando uma cornetada, é legal, né? É bom, é interessante. E quanto tempo você acha que essa obra vai demorar se finalizar, para ser entregue de verdade para a nossa comunidade? De acordo com o que foi feito o contrato com a empresa que está executando, é um prazo de 60 dias. E após executar ela, nós vamos ter o campo aí, tem um prazo aí até lá para o mês 10 a mês 11 de 2023, que é o prazo que precisa da grama, né? Dar uma firmada aí para poder dar uma consolidada, vamos dizer assim. Estou muito feliz aqui no Campo do Betânia, verificando o que está acontecendo, vendo essa obra ser iniciada. Era um sonho da nossa comunidade, era um sonho do Clube Esporte Betânia, das crianças que aqui treinam, da diretoria, da presidência, de todo esse bairro. E lá na Câmara, eu como gestor, aprovando projetos, defendendo a comunidade, através de uma responsabilidade que vocês me concederam, aqui em loco, no bairro Betânia, em toda a nossa comunidade, colhendo informação, colhendo a demanda, mas também trabalhando para que obras como essa possam acontecer. Vai ser construída a caixa d'água, vai ser reformado aqui, replantio da grama com irrigação, muita coisa boa vai acontecer com uma data certa para terminar, mas eu vou estar aqui, acompanhando, fiscalizando, fazendo meu papel, e eu vou continuar assim, com o pé no chão, com o olho no olho, de perto com a minha comunidade, mas sem esquecer de estar do lado do nosso povo, de lado da nossa comunidade, acompanhando. Eu vou acompanhar mesmo, viu, gente?